Oi, pessoal, boa tarde, quer dizer, boa noite já, né? Eu tenho ouvido muito de algumas pessoas, né? Inclusive agora no final do ano, que é recorrente, que é normal, né? Chegar no final do ano, as pessoas falam assim, ah, eu preciso fazer mudanças, ah, mas vou deixar para o ano que vem. Né, para 2024. 2024 está logo ali. Então, vou enfiando o pé na jaca, vou curtindo. O ano que vem eu começo. Por que não começar agora, né, a cuidar da saúde? Porque assim, a qualquer momento pode te acontecer alguma coisa, você pode adoecer, né, a qualquer momento. Então, eu ouço, tô ouvindo muito isso agora, né? Vai chegando o final do ano, Natal, as festas, Ano Novo, viagens. E o pessoal quer continuar, deixando pra lá, né? Deixa a vida me levar. O ano que vem eu mudo. Será que você muda mesmo? Se você quisesse, se você tivesse um compromisso com a sua saúde de verdade, você já faria agora. E de vez em quando são, de vez em quando não. A maioria das vezes as estratégias são tão simples, né? Tão básicas. Se a gente olhar para o nosso dia a dia, que de vez em quando a gente fica pensando, por que não começar agora, né? Por que não começar agora? Não tenho porquê de não fazer neste momento. São alguns tópicos que eu até posso, colocar aqui, né? Que são tão simples. Desde você começar uma atividade física, né? Você pode começar a caminhar. Quem não está acostumado, quem não tem ainda colocado em prática nenhum tipo de atividade física, é sedentário, faz uma caminhada, 20 minutos, meia hora, não custa nada. Tomar sol, aquilo que a gente fala. Tem estratégias que você consegue colocar tudo junto. Fazer atividade física meia hora, você já toma sol e toma água e faz aterramento. Em uma única vez, você faz quatro estratégias para cuidar da sua saúde. Então vamos lá, fazer atividade física, fazer aterramento, tomar água, né, diariamente, com mais frequência. Não vale o tomar um líquido, não vale refrigerante nem suco. Tá? É água. O chá entra no dia a dia, mas para mim, tá? Não conta dentro dos 2 litros de água. Um sono reparador, né? Ter um sono de qualidade faz toda a diferença. A gente acha que não. A gente que empreende, trabalha em casa, é tudo muito louco, né? O horário, você não tem muito horário para dormir. De vez em quando você não acorda, no horário que você quer. Você não tem horário para comer direito. Então a gente acaba se adaptando. Mas tá errado, né? Tá errado. A gente tem que pôr uma regra. Então, ter um sono de qualidade, isso faz muita diferença. Eu percebo que quando eu durmo 8 horas e durmo cedo, a qualidade do outro dia é melhor as atividades, né? Eu consigo fazer com qualidade. E percebo que quando eu durmo mal, porque eu dormi fora do horário, eu não consigo acordar num horário legal. Né? Não consigo ter um ritmo legal de diário, né? De vida. Então as atividades ficam todas desregradas, né? Não tenho um dia com qualidade. Então isso faz diferença também. A hora que você se alimenta, a última hora, né? Último momento. Alguns dias, algum tempo atrás, eu estava me alimentando muito tarde, né? Última refeição, estava fazendo muito tarde. E aquilo, a gente chega numa certa idade, 50 anos, então. Tudo que você faz, né, de errado vai atrapalhar na sua qualidade de vida. Não tem jeito, eu percebi isso. Então, eu estava comendo errado, no horário errado, comendo errado, eu digo no horário errado, né? E comecei, o metabolismo está diferente, o metabolismo está mais lento, e eu comecei a não perder gordura, né? Só ganhar gordura, e não conseguia perder. Isso que eu nunca fui, tive sobrepeso, nunca passei dos meus 50 quilos. E eu estava, né, incomodada com 1 quilo a mais. Então eu percebi que já o metabolismo estava lento. Então peraí, então tem alguma coisa errada.
vamos mudar a alimentação e vamos mudar o horário de se alimentar. E realmente faz uma diferença tremenda você mudar o horário que você se alimenta. Quanto mais tarde, pior. Por quê? Porque você vai dormir com o estômago cheio, você não vai queimar caloria, né? Por mais que o sono ajuda você a... Tem um trabalho ali, né? Quando você dorme, seu organismo também está trabalhando, você perde água, né? Na respiração, e todo o sistema ali está trabalhando. Então, a alimentação muito tarde estraga todo o que você fez durante o dia, né? Então, eu comecei a mudar os horários de me alimentar. É o máximo também que eu consigo, né? Do horário é comer até 9, 9 e meia. Tá errado ainda, tá? A última refeição deveria ser 8 horas no máximo. Mas, pela rotina da família, eu tendo que acabo... indo nesse mesmo horário. Aí você também entra com a estratégia de água de qualidade, né? Aquilo eu já postamos, já falamos que a nossa água, né, que vem até a nossa torneira para tomar, para fazer comida, para tomar banho, ela é contaminada, cheia de cloro, de flúor, vários insumos químicos. Isso já foi testado, já foi cientificamente comprovado. Até tem um mapa das águas do estado de São Paulo que mostra as regiões onde se concentram mais agrotóxicos e outras com menos, né, onde é mapeado. Então, tem algumas que ainda não são mapeadas, né, mas tem algumas cidades, várias cidades de São Paulo que a gente encontra, desde o litoral, aqui na Grande São Paulo também. Então, não tem como você não ter um filtro em casa, né? Eu não tenho um filtro tecnológico que ioniza, ozoniza, purifica e tudo mais a nossa água. Eu não tenho. Eu ainda estou usando o filtro de barro, né, que eu ganhei da minha mãe há muitos anos atrás. Mas eu coloquei uma vela de qualidade, que são velas que purificam a água com prata coloidal, né? Esteriliza também e elimina cloro. Então, o que a gente puder fazer, né, para ter uma água de qualidade, eu comprava muito água de galão, né, esses de galão de plástico e tal. Não compro mais, né, água mineral. Até esqueci, faz tantos anos que eu não consumo água mineral. Eu não consumo mais água mineral. Por quê? Uma, que eu não sei de que fonte que vem, por mais que diz lá, olha, água de tal fonte e tal. Me credibiliza, não sei se é isso ou não. Segundo, como que essa água chegou até o fornecedor, né? O distribuidor, quer dizer, sai do fornecedor, chegou no distribuidor, tomou sol, esse galão é de plástico. O plástico elimina na água o BPA, o bisfenol, que é um gás tóxico. Aí você vai trazer para tua casa, você já vai tomar uma água contaminada, né? Então, assim, quem tiver condições, compre um filtro de qualidade para colocar na sua água. Tem várias marcas, né? Tem um também que é de tecnologia japonesa, é a Kangen, que acho que fala. É maravilhoso esse filtro, é caríssimo, mas não é. A gente tem que pensar, é que nem o orgânico, a gente não tem que pensar que é caro. A gente tem que pensar que é um investimento para a nossa saúde. Hoje em dia, tudo, depois que a gente entrou no mercado orgânico, né, que eu estou no mercado orgânico, tudo é investimento. Eu olho como investimento, um curso, uma mentoria, né, um produto, um alimento, tudo é investimento. Basta você entender como você enxerga isso, como você entende, né, como você está adquirindo, para quê? Né, nada de futilidade, mas para te agregar valor, né? Na sua vida, na sua saúde. E várias outras estratégias que também entram. Eu não preciso nem falar de orgânicos, né? Da alimentação, desde dos alimentos, desde produtos de beleza, insumos que a gente consome e usa nos convencionais, que vão contaminar nosso corpo. Então, eu fiz todas essas trocas, né, desde do alimento aos poucos, produto de beleza, esmalte, um desodorante sem alumínio, esmalte sem os contaminantes que prejudicam o nosso corpo, principalmente nós mulheres, batom, perfume, as panelas,
né? Outra estratégia também que eu já comentei, já falei aqui sobre panelas, né? Toma cuidado com os medicamentos que a gente começa a utilizar assim aleatoriamente, né? Não faz sentido. Eu hoje uso muito fitoterápicos, chás, homeopatia, tudo para quê? Minimizar o impacto na saúde, né? Tentar não prejudicar mais do que a gente já está prejudicado. Quanto menos, melhor. É aquilo que é um lema também quando a gente fala desembrulhe, descasque mais e desembrulhe menos, né? Que vale muito a pena. A gente tem que pensar nisso também, fazer mais a comida em casa, né? Cozinhar mais. Coisa que, infelizmente, a gente perdeu essa prática. E a alimentação saudável é essa, você vê o que você está comendo, sentir o sabor, fazer a comida, né? As pessoas querem praticidade, não querem qualidade. E a indústria alimentícia está aí para isso, para trazer praticidade, mas não tem qualidade. Então, assim, são várias práticas que vale muito a pena colocar no dia a dia. Né, enumerar várias aqui são simples, coisas que de vez em quando você não vai gastar nada. Outras gastar, entre aspas, não é gastar, é um investimento, o filtro, né, os alimentos orgânicos, os produtos de beleza natural, produto de limpeza, né? Então, e outras práticas, que é tomar sol, aterramento, atividade física, isso é do dia a dia, isso você não paga. É só ir lá no parque, perto da tua casa ou na tua rua e fazer, né? O restante a gente vai incorporando aos poucos. Então, eu deixo aqui essa dica para vocês e façam. Não espere para o ano que vem, não espere em 2024, porque a nossa saúde é para agora, né? A gente tem que começar a perceber que, chegando a uma certa idade, tem coisa que não dá mais para voltar atrás. Ou você faz a prevenção para não ter que fazer a correção. Algumas coisas, óbvio, a gente foge do nosso entendimento, ou foge da nossa condição, mas tudo que você conseguir colocar em prática vale muito a pena. Façam agora, não deixa para 2024. 2024 tem muito tempo ainda, né? Começa agora, porque você já vai se adaptando, já vai se estruturando para já iniciar o 2024 diferente, com uma mentalidade diferente, com atitude diferente. De vez em quando a mudança está aqui primeiro, para depois colocar em prática. Beleza, gente? Então, peço para vocês também irem lá nas nossas redes sociais. Nós temos também o Instagram, tem o Facebook, tem o nosso catálogo de produtos, tá? Mas primeiramente é sempre informar vocês, trazer sempre qualidade nas informações, mostrar um pouquinho na prática também, tá? E aqui no YouTube, deixa o seu like, compartilha, manda para aquele amigo ou familiar que precisa também desse incentivo para agora, não para 2024, para agora. Né, fazer essas mudanças. E aí a gente vai agregando valor na vida de cada um que vem chegando, tá certo? Então que Deus abençoe vocês. Espero vocês aqui, hein? Fiquem com Deus.